Só que lá na lagoa, de repente, você chega lá agora, tem um trenzão bruto lá. Eita, nós, galera. Olha só, o trem tá ganhando cor, hein? Ó. Olha isso aí, velho. Aí, galera. Fala, galera bruta. E aí, beleza? Ó, vou falar pra vocês. O que vocês acabou de ver aí foi algum dos melhores momentos que a gente teve na pescaria de hoje. Eu tô tão confiante que eu nem comecei a pescar e tenho certeza que a gente vai estar pegando uns peixes hoje. E se eu peguei, eu mostrei pra vocês aí no começo do vídeo algum dos melhores momentos. Vocês viram aí, né? Tô confiante. Se Deus quiser, hoje a gente vai estar conseguindo fazer uma pescaria bruta aqui. Já vou mostrar o lugar que eu tô aqui, beleza? E pra você que é novo, que nunca assistiu aqui os vídeos do canal Pesca Bruta Oficial, que tá aqui pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Eu me chamo Jonathan Silva e tô aqui hoje pra trazer pra vocês mais uma pescaria raiz, galera. Daquela bruta mesmo, beleza? Então acompanha nós nessa aventura que vai estar top demais. Tô eu e com um companheiro lá. O companheiro ficou lá do outro lado da lagoa. O lugar lá é bem top também. Só que eu gostei mais daqui por causa que tem bastante grama e tal. Já vou mostrar pra vocês. Aí ele tá lá e eu tô aqui, né? Vai se comunicando, gritando. Ô, tô pegando aqui, tô pegando aí o chicote estrala, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal, galera. Eu moro numa cidade chamada São Jorge do Patrocínio, aqui no interior do Paraná, beleza? E a pescaria hoje é de barranco. E a gente vai atrás de umas traíras hoje, mas pode bater uns bagre, a água tá meia suja, pode bater outros peixes também, beleza? Acompanha nós. Ah, deixa eu mostrar pro seu lugar que eu tô aqui. E olha que lagoa chique no último, tá vendo? Ó. Lagoa bruta, nego, velho. Bruta, bruta, bruta. Vou armar umas varas aí, eu trouxe uns lambarizinhos de casa. O que eu tô com medo, rapaz, é tá cheio de bosta de capivara aí, meus amigos. Tem que estar olhando na bota. Eu não trouxe nenhum repelente para passar na bota para os carrapatinhos. Mas tá vendo que lagoa é um chique no último aí? Faz muito tempo que eu não venho aqui. Muito tempo. Olha aí cada lugarzinho para pegar umas traíras. Alô, Brenner! Olha lá! O companheiro tá lá do outro lado lá, galera. Vocês não vão conseguir ver. Depois nós vamos lá dar um salve com ele lá, beleza? Vamos ver quem vai pegar primeiro, hein, companheiro? Vamos para cima, galera! Lambari escado. Galera, olha só que lugarzinho top aí, tá vendo? A lagoa é do lado ali, ó. E aqui atrás dessa lagoa passa um corguinho. Eu consegui tá abrindo aqui no meio dessa quiçaça aqui um buraquinho aqui. Daí eu deixei duas varinhas armadas. Essa de cá parece um pedacinho de pau, mas é uma varinha que eu cortei ali e amarrei uma linha. Aí deixei uma escada com lambari e outra com minhoca. E agora vamos lá na lagoa lá. Daí de vez em quando a gente vem dar uma olhada aqui, de repente pode bater algum bagre ou algum até piau no lambari pra pegar. Beleza? Vamos pra cima. Nossa, mano, uma traíra! Ave, cara! Galera, vocês viram, né? Quase, Breno! Eu achei que era uma cobra, doido. Tava puxando bem devagarzinho. Puxa, velho. Meus amigos. Rapaz, tem um bagre. Ei, galera. E sai o primeiro peixe do dia, rapaz. Saiu o peixe no rio. Eu achei que ia pegar na lagoa. Opa. Galera, ó, um jundiazinho, tá vendo? Põe no bolso, tirei o ferrão. Esse vai pro frito. Rapaz, o trabalho que deu, galera, pra mim abrir isso aqui. Ah, tinha que pegar uns peixinhos aqui, né?
Ô, garoto! Mais um bug, Brenner! Ah, galera! Rapaz, o outro bug, aquele primeiro que eu peguei, galera, eu ponho ele no bolso. E tava aqui mexendo nas varas, o bicho deu uma mexida aqui no bolso aqui, eu quase pulei dentro d'água de susto, você é doido. Olha, coisa linda, meus amigos, coisa linda. Tá vendo? Olha dentro do litro, ó. Peguei um tambiuzão, não deu pra mostrar pra vocês, rapaz, mais monstro, hein? Ó. Ó, galera, tá vendo? Já tá dando quase pro frito, hein? Vamos lá na lagoa agora ver as varinhas que tá lá. Deixa essas armadas aí. De repente, na hora que nós chegar aqui, tem um bruto aí. Rapaz, uma cobra d'água, velho. Olha. Olha isso aqui, galera. Eu jurei que era um bagre, cara, afundou de uma vez. E ela já tava pra morrer já, porque eu já tava bebendo água. Ainda bem que eu vi, tá vendo? Porque elas precisam, elas morrem afogadas se o cara não se demorar muito pra tirar. Olha como é que tá a barriga dela, cheia d'água, tá vendo? Tem muito disso aqui, vamos fazer a soltura. É, bora, Aranzé, velho. Vamos continuar, galera. Colocar uma isquinha nova aqui. Ui, bagaçou tudo a isca. Ainda dá pra usar essa daqui. Ó, tá vendo? Lambari. Aí, galera. Mais outro, companheiro! Ô, Max! Só que não é grande não, deve dar uns 2, 3 quilos. Aí Breno! Rapaz! Pior que tá comigo, galera, ele tá gravando também. Ele mora aqui na cidade. Ele também tem um canal de pesca no YouTube. Depois vou mostrar ele pra vocês apresentar. Eu nunca gravei com ele. O link do canal dele vai estar aqui embaixo na descrição. Vocês correm lá que o rapaz é bruto também. Só tem conteúdo bruto. Esse ano nós tava combinando. Daqui uns dias nós vamos no Paranazão, se Deus quiser, fazer uma de traíra lá. Rapaz, agora os bagrinhos pegou mesmo, hein? Ô, Breno, vamos fazer um frito? Vamos. Mas só agora. Aí é bonito. Galera, lá na lagoa tá bem devagar. Perdi duas vezes que eu cheguei lá, que eu fico um pouquinho aqui e um pouquinho lá. Duas vezes que eu cheguei lá, as boinhas tinham sumido, mas você puxa, não tem nada, tá no enrosco só. Acabou que o rio tá dando mais ação do que a lagoa. Só que lá na lagoa, de repente, você chega lá agora, tem um trenzão bruto lá. Vocês viram isso, né? Eu achei que ia levar a vara pra ir embora.
Breno do céu. Rapaz, eu acho que nem bagre era isso aqui, era pra ser piau. Piau, né? Nossa, agora peguei um grande. Pegou? Rapaz, tá enroscado, mas é bom, vou tirar. Capricha. Tirei. Não é tão grande não, é porque veio com mato. Mas tirei. Aí sim, hein? Garoto! Deixa eu ir lá ver as varas lá. Oh, olha, bagre, o dorso até mata aqui. Dá vontade de ficar aqui. Vou ter que ir lá levar esses peixes e dar uma olhada lá. Agora de tardezinha pode ter peixe pego lá também. Então a gente tem que ficar. Você curte esse tipo de pescaria? Aqui debaixo do vídeo aqui tem a palavra inscreva-se, meu parceiro. Clica lá. Se você estiver assistindo pela televisão, pega o celular, com certeza tá do seu lado. Não custa nada, você fica ligado no melhor da pescaria raiz, beleza? Aí, ó. Tudo isso aqui eu faço para estar trazendo para vocês aí do outro lado da tela aquelas lembranças top dessas pescarias aqui que vocês faziam com seus avôs, com seus parentes. Porra, muito tempo atrás, o canal Pesca Bruta tá aqui para trazer essas boas recordações para vocês, beleza? Então passa a mão no celular, clica lá no botão de se inscrever e vamos para cima. Galera, chega aqui, companheiro. Galera, acendemos o foguinho aqui, ó. Eu trouxe as panelinhas hoje, mas com intenção de não ir embora tão tarde, sabe? Eu achei que a gente ia pegar umas traíras ali para umas 4 horas, 5 horas. Nossa, Breno! Pegou? Puxa! Nossa! Quase, galera. Quase, quase, quase. Deixa eu pôr a panela aqui para esquentando. Rapaz, eu vi a ponta da vara coisando. Drobando? Você tá maluco. Agora é hora do peixe, galera. As varas estão armadas aqui na lagoa, tem vara lá pro rio, tem vara para tudo quanto é lado aí. Caramba, cara, só que eu acho que não era traíra, não. E galera, que nem eu tava falando para vocês, eu tava com intenção de fazer um peixe frito, mas não demorar tanto assim, nós não trouxe farolete, rapaz, nós veio despreparado. Mas eu gosto tanto de um peixe frito, e hoje é um bagrinho, faz tempo que eu não como um bagrinho frito na beira do rio. Eu falei pro companheiro, rapaz, nem que nós fica no flash ligado aqui, mas vamos fazer um peixinho frito aqui. Show de bola, vou pôr um óleo aqui agora, ó. Ó, galera, já temperei os peixinhos. Chega aqui de perto, companheiro, pra vocês verem. Ó, galera, coisa linda. 6 bagrinhos e 2 lambari. Ponha um olhinho, rapaz do céu, achei que ia pegar uma traíra ali agora, hein. Cara, que top, hein, companheiro? Você tá doido. Galera, que nem eu falei pra vocês aqui, ó. Opa, quase caiu o bagrinho. Gordurinha já tá no fogo. Com nós aqui, o chicote é assim, meus amigos, ó. Já mete a farinha de trigo aqui, ó. Já empana ele. Ó, pronto. Você acha que eu ia perder a oportunidade de comer um peixinho frito, rapaz? Aqui na beira do rio, um bagrinho. Jundiazinho, olha que coisa linda, meus amigos. Top, hein, companheiro? Você gosta de peixe frito ou não? Opa, adoro, rapaz. Você tá doido? Rapaz, cara, eu achei que o trem ia pegar aqui, hein, velho. Você mais juntada. Ô, Breno. Oi? Rapaz, lá no canto lá você não tinha uma boia lá? Sim, tá, afundou, né? Eu acho que sumiu, vai lá ver. Rapaz. Vai lá ver. Galera, ó. Ave Maria. O prazer da pescaria tá aqui, meus amigos, ó. Ó esse tambiú. Ave, cara. Ó isso aqui, meus amigos. Você tá maluco. Eita, coisa boa. Já tô fritando peixe, companheiro. Companheiro lá é animado, galera. Tem tempo ruim, não. Você tá doido.
Olha, galera, já amarelando. Oh, meu Deus do céu, obrigado, hein? Olha. Nós tá doido, nós sem farolete, sem nada. Já é mais de 7h30 da noite. Nós tá aqui na beira do rio fritando peixe. Esses pescadores não tem juízo não, gente. Eita, nós, galera. Olha só, o trem tá ganhando cor, hein? Ó. Olha isso aí, velho. Aí, galera, o companheiro que tá comigo aí, ó. Aê. E aí, Brenner? O companheiro grava também, galera. Ele também tem um canal de pesca lá, beleza? O link do canal dele vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Bora lá conferir. Rapaz, e as varas tá tudo armada aí, meus amigos. As varas tá armada. O peixe tá no fogo. Aê. Graças a Deus a gente conseguiu tá pegando uns peixinhos pra mostrando... Pra tá mostrando pra vocês. Fácil não é não, viu? Fácil não é. Olha que lagoão bruto aqui, ó. Coisa linda. Flash tá ligado. Agora já falta 15 para as 8 da noite. Nós tá sem farolete aqui. Só com o celular. Mas depois nós sai aqui, liga o farolete do celular. Rapaz, acho que já tá bom, viu, Breno? Já tá bom, né? Já tá bom, né? Vai, ó. Olha isso aí, meus amigos. É prazeroso demais, galera. A gente comer um peixinho frito aqui na beira do rio. Isso é aventura, galera, é aventura. A gente tá longe de casa, no meio do mato, fazendo peixe frito aqui no meio do mato, sem farolete. Só tem o do celular, que nem eu falei pra vocês. Mas é doido. Presta esse garfo aí, companheiro. Deixa eu tirar essa panela daqui. Tá esfriando o óleo. Tirar esse ferrinho. Vamos comer, companheiro? Vamos. Olha, meus amigos, coisa linda. Galera, olha, eu vou comer esse tambiú aqui porque eu vou falar pra você, lambarizinho frito não tem pra ganhar. Meu Deus do céu! Top, hein, companheiro? Rapaz, é gostoso, hein? Você tá maluco! Galera do céu, vou falar pra você, viu? Olha. Se tivesse mais um quilo, nós comia. Bom demais, moço. Você tá doido. Agora nós vamos conferir as varas. Vai lá no riozinho ver se tem mais bagre pego. Vamos ver o que, que nós vamos fazer. Vamos pra cima. Galera. Vou jogar esses lambari que sobrou na água. A vasinha eu vou levar embora. Galera, acabamos de ajeitar as coisas aqui, já estamos acabando de empacotar as coisas. Rapaz, sem farolete, eu vou falar para você, viu? O trem é feio, nego, velho. As coisas estão indo meio bagunçado, mas chegar em casa vai dar um gal. Galera, e aqui a gente finaliza mais uma pescaria, beleza? E como sempre, espero de coração que vocês tenham gostado. Rapaz, veio forgado e já não tá acabando. Mais esse litro aqui. A noite é foda, meus amigos. A noite é foda. Galera, que nem eu falei pra vocês, espero de coração que vocês tenham gostado da pescaria de hoje, beleza? Se não é inscrito ainda no canal, eu te convido a se inscrever, beleza? Pra ficar ligado no melhor da pescaria raiz. Um forte abraço, fiquem sempre com Deus. Até a próxima. Valeu, tamo junto. É nóis. Aí, ó.